O Ministério Público entende que as deliberações que estão sendo tomadas pelo prefeito, com o respaldo desse comitê, são medidas duras, medidas difíceis, amargas, mas extremamente necessárias, porque o momento é muito sério. Nós temos ainda a possibilidade de agir antes e de prevenir o que pode ser uma situação muito delicada e caótica. Então, essas medidas são importantes para a gente empurrar o problema para o máximo de tempo possível, para que se nós viermos a passar pela situação delicada que outros países já estão passando, que a gente tenha pelo menos um tempo para nos organizarmos para isso. É importante que toda a população saiba que o município de Ipatinga inteiro hoje tem apenas 74 leitos com respiradores. Ou seja, nós temos a capacidade de atender poucas pessoas que estejam realmente em circunstâncias, em situação grave. Esses 74 leitos são para todas as doenças. Nós continuamos tendo pacientes oncológicos, pacientes com várias outras demandas de saúde. Então, a situação é muito delicada. Se realmente a gente tiver a gravidade que outros países estão tendo, nós vamos ter muita dificuldade em salvar vidas.